He said, call me the king of the street. Show de bola, Diego. Eu também quero ser ninja assim. Eu quero também desenhar super rápido, fazer meus projetos, deixar de uma forma super dinâmica. Poxa, como foi rápido! Pois é, isso aí você vai pegando com a prática, galera. E quando você acelera também o vídeo, facilita, né? Vamos embora. Como é que a gente vai desenvolver esse projeto? Como vocês viram, eu fui aqui no AltTab, fui pegando aqui as cotas e passando. Porém, essa não é a melhor forma para você fazer. Eu, observem aqui que eu não desenhei, não fiz ainda as esquadrias, porque até então a gente ainda não aprendeu a desenhar portas e janelas. A gente vai aprender agora, tá? Como é que a gente faz uma porta, como é que faz uma janela, para em seguida a gente fazer aqui o nosso projeto. Enquanto isso, eu vou deixar aqui meu projeto de lado, já eu vou cotar ele para poder ficar bem mais fácil de a gente desenvolver junto. Vamos aqui desenvolver primeiro a nossa portinha, a nossa janelinha, aprender esse passo a passo para em seguida a gente vir para o projeto e detonar. Como diria o Jack Estripador, vamos por partes. Então vem aqui comigo, ó, ferramenta Line, clica e vamos já desenvolver uma parede aqui. Eu vou botar, por exemplo, 2, sobe aqui ó, ponto 15, coloca para o lado esquerdo 2 e dá Enter. Offset, vamos fazer aqui uma distância de 1, tá? Para deixar um vão bem legal. Dá um clique, joga para o lado e vamos aqui do outro lado fazer novamente a minha parede, tá? Então 2, Enter para finalizar, vou apertar Esc para reativar o comando, 2. Vamos começar aqui com a nossa janela. Como é que a gente faz? Observe que eu tenho que deixar realmente o dente, eu tenho que deixar realmente a abertura aonde será feita a minha janela. Diego, aqui no nosso projeto não tem uma abertura. Fique tranquilo, a gente pode estar em seguida abrindo o nosso projeto. Você vai aprender como é que faz isso aqui comigo também. Vem aqui comigo no Line e cria aqui duas linhas externas, tá? Vem aqui e cria linhas externas. Agora eu preciso criar aqui uma linha no meio, tá? Eu preciso de achar o meu midpoint. O que é isso? O midpoint, como o nome fala, é o ponto médio. Vem aqui com a ferramenta Line e observe que quando você traz ela aqui na sua linha, ela mostra um triângulozinho. Esse é o famoso midpoint. Esse é o ponto médio aqui do nosso projeto, dessa reta. Mas, Diego, calma, calma. O meu não está aparecendo esse danado de midpoint. O que é que eu faço? Brother, vem aqui comigo. Ó. Aqui nessa caixinha azul tem a opção de OSnap, tá? Ou Object Snap. Botão direito. E aqui ele vai mostrar todos os pontos que você pode estar encontrando no seu projeto. Se o midpoint não estiver ativado, não estiver com esse Vzinho aqui do lado, basta você clicar que ele já vai ligar, beleza? Com o midpoint ligado, você vem aqui no Line, clica aqui ó, e faz uma reta bem aqui no ponto médio do seu projeto. Ótimo! Agora eu preciso fazer o quê? Eu preciso fazer a cópia desse meu elemento para representar graficamente a minha esquadria, a minha janela. Vamos lá, O de offset, 0 ponto, olha só, O enter, 0.015, não é 0.15 pessoal, não é aparelho, 0.015, dá enter, clica na linha, clica para cima, clica na linha, clica para baixo, dá um ESC, clica na do meio e dá um delete. Pronto, acabou, se finalizou, tá aqui a nossa janela. Mas Diego, e a porta, velho? Vamos aqui comigo, ó. Seleciona todo o seu elemento, dá um CO de copy, você já aprendeu comigo, clica em qualquer parte dele e joga aqui para cima, pronto. Fizemos a nossa cópia, copiamos o elemento completo, mais de um na verdade. Aperta em ESC, seleciona aqui só a sua esquadria, tá vendo? Estou pegando da direita para a esquerda, pegando a seleção verde para selecionar tudo e dou um delete. Agora, nesse vão, a gente vai fazer a nossa porta, porém... Não é nessa aula, passa para a próxima, você vai aprender comigo como desenvolver a nossa porta aqui dentro do AutoCAD. Espero vocês lá, hein? Valeu!